Uma retornada para touchdown. Espetacular. Brock Purdy faz o passe, encontra o Brandon Ayuk para mais um first down. Primeira para 10. Primeira para 5. Vamos ver o Brock Purdy. Mais uma vez buscando a lateral do campo com o Deebo Samuel. Tenta não vai. Brock Purdy recua, vem a pressão, ele sai do pocket, passa em movimento, soltando o braço para Enzo. Para a recepção, o San Francisco 49ers chega cedo, de novo na temporada, pontua no primeiro drive ofensivo, aconteceu nas quatro primeiras semanas. Olha o deck, olha a pressão no pocket, chegou nele, Nick Bosa. É, não consegue respirar no Levi's Stadium, Paulo. É, assim, o Nick Bosa, ele é tão rápido, forte, é um jogador gigante, de linebacker, né? Purdy faz o passe, a recepção com Houston. Ele e o George Kittle. Ih, rapaz. Vai perder jardas aqui. Olha a pressão da defesa dos Cowboys. Olha o Micah Parsons, cara. É, assim, fora da linha de scrimmage, né, um pouquinho distante. Ele tem um pouquinho de espaço para poder fazer o seu snap. Ele tem menos espaço, né? Você fica um pouquinho recuado. Aí é difícil. Bloqueado. Vamos ver aqui o Wisnowski. A linha de 5, hein? Tá de volta aí o Dak Prescott. Tentativa de corrida com o Pollard. Consegue buscar a lateral do campo. Vai ganhar 7 jardas. Epa, essa bola está... Campo está mantida. Fred Warner, cara. Fred Warner. Essa é a que a gente queria. A bola nunca cara, toca. Cara, não é possível. Ela não encostou mesmo. Cara, essa imagem foi perfeita, hein? Perfeito. Era o que a gente pedia aqui fora do ar, né? Uma imagem que não mostre tocando os jogadores que estavam fora de campo, que faria a bola estar fora de campo e a bola voltaria ao ponto do fumble. Segunda para 4 jardas. Sai Brock Purdy. Entrega para o Christian McCaffrey. Pelo meio da linha, ele dá uma pancada até a linha de 1 jarda. A bola fica viva e aí? A bola... É porque ele abaixa a cabeça, ele ataca aqui o defensor e aí ele perde a bola. Vamos ver se o joelho dele encosta no chão. Não, senhor. Não, ele não encosta no chão, ele perde essa bola. O Lewis, excepcional. Que roubo espetacular dos Cowboys. O melhor time da liga nos últimos 2 anos roubando a bola dos adversários. E esse ano também. 11 turnovers forçados. E olha, nada, eu te falo também. E assim, os 49ers não estão aproveitando, hein, esse momento. Porque o que acontece? Eles têm 13 minutos de posse contra 3. Os Cowboys ainda não conseguiram uma primeira descida. Os Cowboys têm 6 jardas na partida. E a gente olha no placar e tá apenas 7-0. Uma posição boa para conseguir sua primeira descida no jogo. Deck, nada. Olha, não vê nada. Vai ser sacado. Lá vem o Fred Warner para cima dele. Já tem um fumble forçado, agora um sack. Passo, né? Fred Warner, segundo melhor jogador aqui desse time dos 49ers, nessa defesa, né? Olha só, ele seguindo bem o CeeDee Lamb. Cara, ele tá com as costas pro CeeDee Lamb, mas ele tá bem na linha de passe. Não tem onde, pra onde o Dak Prescott lança. Simplesmente não tem, desculpa. Olha a graçola, lá vem o Brock Purdy, grande passe, vem a recepção, George Kittle de novo! Touchdown! Lá dos Lions na vitória em cima dos Panthers, né? Então o Lewis meio que mordeu um pouquinho na isca, perdeu o Kittle e a... Pra deixar seu quarterback em segunda pra 5, segunda pra 4... Segunda para 5, ele faz um passe no cantinho. Terceira para 7. Vamos ver o deck. 1 segundo. Vem o passe. A recepção acontece. O first down também. Lá vem o Dallas Cowboys. Vamos ver o que faz aqui o Dak Prescott. Vai soltar o braço em profundidade. A recepção e o touchdown.
terminar a futebol já entrando na end zone. O Dallas Cowboys, na campanha em que conseguiu o seu primeiro first down, consegue também o seu primeiro touchdown e dá uma resposta, Paulo Antunes. É o Cavante Turpin, mas deveria ser o Cavante Turbin, tá? Porque ele tem dor. Então, o defensor aqui, nessa jogada específica, ele não tem o que fazer. Ele não tem como ir para uma trombada forte. Olha a pressão, o Purdy consegue livrar a bola para o Christian McCaffrey. Lá vai o San Francisco 49ers para pertinho da Red Zone. Até a linha de vinho, o quarterback dos Niners. É uma chamada perfeita para essa jogada, né? Assim, ó. Porque, assim, o Leighton Van Der Esch neutralizado, mas ele disfarçou muito bem também. Assim, e o Purdy também executou perfeitamente. Os jogadores de linha se deslocam rapidamente aqui para a lateral. O São Francisco correr com a bola contra os Cowboys e que os Cowboys contra os Niners. Passe para o centro do campo do Brock Purdy. Divo Samuel tá de pé ainda até a linha de uma jarda. Quase que ele toma uma pancada. O jogador faz isso e ele sofre fumble. Foi muito esperto de ter protegido a bola na reta final. Purdy entrega para o Christian McCaffrey. Então acho que vai valer o touchdown. Aqui claramente a bola chega até a linha. Play action. Dak Prescott foge da pressão, passa em movimento para o centro do campo, encontrando CeeDee Lamb para a linha de 40 já. Encontrando seu principal recebedor, primeira para 10. E assim, a gente falou, né? Eu citei a habilidade do CeeDee Lamb com a bola nas mãos, né? E assim, dessa vez, o Fred Warner ficou um pouquinho fora de posição, né? Porque ele... Dak. Chamada essa. Vai pro chute. Soprando, hein, cara? No Pro Bowl aí pro Trent Williams. Vamos ver o Brock Purdy. Passe pro centro do campo. Linda bola pro Brandon Ayuk. Se não é o Stephon Gilmore, é touchdown, Paulo Antunes. Terceira para 14. Complicou a vida do Purdy. O passe é pro meio do campo. Divo Samuel, e agora? E agora? Divo Samuel passa pelo... Vamos ver o Purdy. De novo ele sai do pocket. O passe, George Kittle! Tira o atraso, pede música, três vezes Kittle. O passe com carinho. O toque do Purdy. George Kittle, três vezes ele nessa noite, Paulo Antunes. E o San Francisco 49ers castiga o Dallas Cowboys. Com o Brian Griese, né? Brian Griese, que foi um quarterback por várias temporadas na NFL. Olha o Dak, em profundidade, vai ser interceptado! Bola nas mãos do Gibson. O que é que você fez, criatura? Ah, Dak. Terceira para duas jardas. De novo o McCaffrey alinhado para receber passe. Brock Purdy, lado esquerdo do campo, encontra o alvo mais uma vez, dessa vez. Segunda pro gol. Purdy, vem o passe. Juszczyk. Um pro bombeiro. O ataque tá ligando pros amigos. Ataque de Dallas tá aí. Veio hoje Kyle Juszczyk. O San Francisco 49ers atropela o Dallas Cowboys em Santa... Pô. Dak Prescott, a bola tá viva! Agora Fred Warner fica com ela! Não falta mais nada pra ele fazer no jogo de hoje! Tem todos os cantos do campo. De novo aqui o Warner. Já forçou fumble, né? Agora aqui, ó. Sabe que ele tem essa marcação a intermediária, bola desviada, fica nos braços dele. É impressionante o que o camisa 54 tá fazendo hoje. Aqui o Lenoir, né, com o desvio. E o Fred Warner ficando com a sobra. Oh, hello, melhor defensor da semana, Fred Warner. Mason vai correr entre os tackles e vai embora, ninguém
Quem pega mais, Mason? Touchdown, San Francisco 49ers! Sendo trucidada por um trator chamado San Francisco 49ers. Que atuação dos Niners em casa, Paulo Antunes. É, assim, o Kittle e o Juszczyk, não é que eles fizeram grandes bloqueios em cima do Micah Parsons, mas o posicionamento... Prescott, interceptado! Ah, Dak, me respeita, Dak Prescott! Faz o Dak Prescott aparecer realmente um quarterback bem mediano. A marcação tá ótima. Oren Burke, espetacular.